Depois de uma semana bem agitada, cá estamos nós à porta de mais um fim de semana de emoções fortes. Nos próximos dias temos derbys, clássicos, lideranças em jogo e ainda alguma incerteza em relação aos casos de Covid. Começamos na sexta-feira, como não podia deixar de ser, vamos chocar-nos totalmente na Liga BWIN. Primeiro, às 19 horas, temos a deslocação do Futebol Clube do Porto à casa de uma das equipas sensação da prova, o Portimonense. A equipa de Paulo Sérgio está em 6º lugar na classificação e numa série de 3 vitórias seguidas sem sofrer golos. Por seu lado, o Futebol Clube do Porto venceu os últimos 13 jogos frente aos Algarvios e não perde na Liga há 40 partidas, somando 7 vitórias consecutivas na competição. Depois, às 21 horas e 15 minutos, na BTV, temos o derby dos derbys entre o Benfica e o Sporting. Este jogo será o número 312 entre os dois vizinhos de Lisboa. As Águias lideram com alguma vantagem, 136 triunfos contra 110 dos Leões. No Estádio da Luz, o desequilíbrio é maior, com a equipa de Alvalade não vencer desde 2015, curiosamente, quando Jorge Jesus era o treinador dos Leões. O Benfica leva ainda 3 triunfos seguidos contra o Sporting em casa. Saltando para sábado, o primeiro jogo que vamos destacar é logo às 12 horas e 30 minutos e terá frente a frente o líder da Premier League e a equipa sensação, o West Ham. Os Blues ainda não perderam fora de casa na Liga e apanham um adversário que, apesar de estar no 4º lugar, não vence há 3 jornadas. Pelas 13 horas temos um jogo interessante na Liga Espanhola entre o Sevilha e o Villarreal, mas o foco vai para as 14 e para o jogo do Milan contra o Salernitana. A equipa de Rafael Leão ganhou pontos ao Nápoles a meio da semana e em caso de triunfo pode subir à condição, à liderança da Série A, pressionando Inter e Nápoles. Pelas 14 horas e 30 minutos temos o arranque da jornada da Bundesliga com 3 jogos para acompanhar nos canais Eleven. O destaque destas 3 partidas vai para o Leverkusen, que precisa de vencer para tentar aproveitar a inevitável perda de pontos dos dois da frente que jogam entre si. Meia hora depois temos um teste bem complicado para a armada portuguesa do Wolves, que enfrenta o Liverpool, que aparece num excelente momento de forma. O Wolves não sofre golos há 3 jogos, mas enfrenta um adversário que marcou 14 golos nos últimos 4 encontros, tendo sofrido apenas por uma vez. 15 minutos mais tarde, para quem preferir futebol espanhol, temos o Barcelona-Betis. Um duelo entre duas equipas que estão na luta por lugares europeus, sendo que, ao contrário do que é tradicional, até são os andaluzes que estão na frente da classificação. Apesar disso, os catalães são historicamente favoritos, já que venceram 10 das últimas 11 recessões ao Betis. Nota ainda para este ser o 4º jogo de Xavi no comando técnico do Barcelona, com o espanhol a estar ainda invicto. O sábado torna-se mais problemático por esta altura. É que entre as 17h e as 17h30 temos o arranque de 4 partidas importantes, sendo que 2 delas são clássicos do futebol europeu. Ora, vamos então por partes. Primeiro, 17 horas temos o clássico em Itália, com a Roma a receber o Inter de Milão. Será o reencontro de Mourinho com uma equipa com quem venceu a Liga dos Campeões, numa altura em que os romanos não podem deslizar mais, para não perderem o comboio dos da frente. Por seu lado, o Inter está na luta pela liderança e sabe que uma vitória pode significar a subida ao topo da classificação. Nas últimas 12 épocas, o Inter só por uma vez ganhou na casa da Roma para a Série A. Às 17h30, há futebol para todos os gostos. Temos a Inglaterra, o Manchester City a jogar na casa do Watford e em Espanha temos o Atlético de Madrid a receber o Mallorca. Mas vamos ter de nos focar no jogo entre os dois primeiros da Bundesliga. O Dortmund recebe o Bayern de Munique. E em caso de vitória, pode mesmo subir ao primeiro lugar da Bundesliga. Apesar do equilíbrio no campeonato esta temporada, o Bayern tem dominado o duelo contra os rivais. Nos últimos 6 jogos, o Bayern venceu sempre. Às 18 horas temos o primeiro jogo de Petit, no regresso ao Boa Vista, numa partida contra o Marítimo. Este é o primeiro jogo do dia, referente à 13ª jornada da Liga BWIN, e coloca frente a frente duas equipas que querem fugir aos lugares preocupantes do campeonato. Depois, às 19h45, temos o líder da Série A, o Nápoles, a jogar em casa contra a sempre perigosa Atalanta. A equipa de Mário Rui vai entrar em campo sabendo já os resultados de Inter e Milan e pode ter de vencer para não terminar a ronda na 3ª posição do campeonato italiano. Às 20 horas temos 2 partidas importantes, com o PSG a jogar na casa do Lan e com o Real Madrid a jogar na casa da Real Sociedade. Os merengues lideram a La Liga, mas jogam agora contra uma equipa que tem sido uma das sensações do campeonato e que ocupa o 3º posto do campeonato.
A Real Sociedade ainda não perdeu em casa esta época e na Liga só sofreu um golo como visitado. Sendo que, na temporada passada, registaram-se dois empates nos dois jogos entre as duas equipas. Para fechar o dia, temos mais um jogo da Liga Portuguesa que coloca frente a frente o aflito Passo de Ferreira e o Vitória, que quer finalmente embalar na caminhada europeia. Ora, e depois de um sábado preenchido, é agora a altura de passarmos para domingo, que arranca às 14 horas com vários jogos em várias ligas. Temos em França três partidas, com destaque para o Mónaco Metz. Temos em Itália um jogo, mas principalmente temos três partidas em Inglaterra, duas delas com equipas de topo. O Tottenham recebe o Norwich e o Manchester United recebe o Crystal Palace. Ainda com Michael Carrick no comando técnico, a equipa de Cristiano Ronaldo e Bruno Fernandes precisa de vencer na Premier League, onde não consegue triunfar há três jornadas. Depois, às 15h30, temos Santa Clara, Arouca, para abrir o dia no futebol português, sendo que às 18 é a vez de Gil Vicente e Famalicão terem mais um derby do Minho. Os gilistas têm sido dominados nos últimos duelos contra os famalicenses, tendo sido derrotados em 7 dos últimos 8 jogos. Às 19h45 temos o jogo da Juventus, em casa contra o Génova, numa altura em que a equipa de Turim já está a 10 pontos do pódio da Série A e em que não pode deslizar para ainda sonhar com uma aproximação aos lugares de topo. Para fechar, vamos até Braga para o jogo entre o 4º e o 5º classificado da Liga Beuim. O Sporting Clube de Braga recebe o Estoril, num jogo entre duas equipas de ambições europeias. Os miúdos são naturalmente favoritos e não perdem contra a equipa do Sul desde 2015. São 5 vitórias em 6 jogos. Saltando para segunda-feira, vamos olhar apenas para uma partida, mas é uma partida interessante que coloca frente a frente o Everton e o Arsenal. A equipa de Liverpool está numa péssima fase, sem vencer desde setembro, e conta com 6 derrotas nos últimos 7 jogos. Em caso de novo desaire, poderá mesmo ser o fim da linha para o treinador Rafael Benítez. Tempo agora para os remates da semana. No remate ao ângulo, temos de colocar, naturalmente, Lionel Messi. Concordo, sou ou não, o argentino voltou a ser eleito o melhor do mundo para a France Football e é impressionante a longevidade deste gênio do futebol mundial. No remate de recarga, Luís Dias. O avançado do Futebol Clube do Porto está a fazer algo inacreditável nesta temporada. São golos, são assistências e são grandes exibições. Corre taco a taco com Pedro Gonçalves pelo prémio de melhor jogador do nosso futebol. No remate ao lado, como não podia deixar de ser, todos os envolvidos no jogo bolonense sabe, Benfica. Primeiro e principalmente, a direção da equipa azul, que esteve durante 2 dias a garantir que não ia pedir o adiamento do jogo e que teria jogadores suficientes. Chegou a hora e só apresentou 9. Depois, também a Liga, que poderia ter tomado uma posição unilateral impedindo que o jogo fosse realizado. Está então tudo visto no Minuto Zero desta semana. Já sabe, voltaremos na próxima sexta-feira.